Voltamos ao vivo, meio-dia e 30 minutos de Lages. Temperatura nesse momento é de 21 graus. Ontem, aqui na capital, aconteceu a terceira edição da Orquestra de Bateria. Foram 107 bateristas que fizeram juntos uma apresentação muito bacana. Você pode ver, eu imagino que os vizinhos talvez não tenham gostado, mas foi um evento muito divertido. Eles tocaram sucesso como os Beatles, música do Das Aranha, e o evento reuniu grandes artistas e um público bem interessante no Largo da Catedral, aqui em Florianópolis. Lembrando que essa foi a terceira edição da Orquestra de Bateria.